Candy! Olha esse cara! Oi, grandão! Quem tá confortável? É um rinoceronte negro. Oi, Candy! Muito bem! Esse é o Candy. Ele é um rinoceronte negro macho de 2 anos e meio. Ele morava no zoológico de Cincinnati e já faz 4 meses que ele está conosco. E aí, Candy? Você quer que eu entre aí? Muito bem. Ele ainda está em fase de adaptação, tentando estabelecer confiança. Você é muito calmo. Acho que ele gosta de uma coçadinha. Que rinoceronte bonzinho. O Candy vai ficar nessa área protegida por enquanto. Você tem que se concentrar. Quando ele puder ir para o ambiente maior, ele vai conviver com um monte de outros animais. Ah, isso sim é do bom.